Posso te pedir uma ajuda? Vamos ajudar o Autêntica a chegar a 9 milhões de inscritos! É muito fácil! Basta você se inscrever no canal do Autêntica se você ainda não estiver inscrito e fazer parte da nossa família Craft. Valeu! Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui pessoal, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de Minecraft Origem, junto com o Edu. E aí? Descobriu ainda como faz isso, né? Cara, eu ainda quero descobrir como você consegue fazer essa mágica, velho. É muito diferente. Olha, quando ele começa a falar, vira um robô, mano, do nada. É tudo calculado. Nossa, Edu, dá gastura. Por favor, para de falar assim, mano. Dá muita gastura, parece que tá travando, velho. Mas galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Origem. E no último episódio, nós perguntamos pra vocês qual o lado que vocês gostariam que a gente fosse, né? Dos quatro que estão aqui, a pedra, a madeira escura, a madeira clara e a areia. E os o que teve muitos comentários foi madeira escura. A galera pediu e muito madeira escura e também areia. Galera, foram os que vocês mais pediram. Então, Edu, vamos tentar atender os dois, né? Aqui a gente tenta agradar todo mundo. Então, o que eu tava pensando, velho? Já que a gente vai fazer uma jornada que possa demorar muito tempo, que tal a gente pegar um cavalo e a gente fazer uma cordinha, né, pra puxar a lhama? Você vir em cima da lhama e eu vim de cavalo te puxando, velho. Será que dá? Pode ser, pode ser. Mas eu tive uma ideia aqui, ó. Se liga. O quê? A gente tem redstone aqui. A gente pode fazer um dropper. Aí a gente decide que lado que a gente vai primeiro. Boa. Boa, Edu, você tem... Aqui, eu tenho 20 pedras aqui comigo, ó. E eu vou ali pegar... Ó, galera, a gente vai tirar o sorteio pra qual lado será o que a gente vai ir primeiro. Mas nesse episódio, nós vamos em nos dois, né? Peguei aqui a pedra e a... A areia e a madeira. Faz dois? Vamos ver, uai. Vamos tentar, é. Vamos tentar ir nos dois. Depende, né? Ó, coloquei a madeira escura e uma areia, mano. Agora é, só apertar o botão. Três... Ó, coloca nos comentários, galera, qual lado você acha que vai sair. E apertei. Areia. Areia. O problema vai ser agora encontrar cavalo, né? Então, mano, eu... Não, nessas direções aqui sempre tem cavalos. Ah, uma coisa que a galera tava comentando e que é verdade, pessoal. Olha, eu tô sempre lendo os comentários de vocês. Vocês falaram que a noite tá muito escuro. Então eu vou fazer algumas mais tochas aqui pra mim, pra eu levar na viagem. Edu, leva também com você algumas... Tá com brilho? Não é o brilho? Deixa eu ver, mas eu acho que o meu brilho tá no máximo também, mas... Deixa eu ver aqui, ó. Opções, vídeo settings... o brightness tá no máximo. É porque fica escuro mesmo, não sei dizer o porquê, velho. Bom, mas ó, eu tô com uma espada na mão e a tocha na outra. Agora a galera vai conseguir enxergar perfeitamente. Você tem comida pra levar pra viagem, Edu? Tenho, mas tem que assar. É mais fácil eu colocar pra assar aqui agora. Vamos pôr também, que eu tô sem nada aqui, ó. Vou coloquei aqui umas carninhas. Nossa plantação tá meio lenta, né? Ela vai levar um tempo pra crescer. Deixa eu guardar esses blocos aqui. Não vou levar nada do que tá aqui, galera. Vou tentar limpar o meu inventário o máximo possível só pra levar coisas úteis aqui, pra que não fique cheio de coisa no inventário e toda hora eu tenho que ficar trocando os itens. Ó, eu vou levar comigo uns ossos, porque caso eu encontre alguns lobos, eu tento domesticar eles, olha. Eu também. Peguei comida, Edu. Pegou comida também? Peguei, tá. Quatro pontos. Vou precisar, deixa eu ver o que. Eu roubei um pouquinho dessas comidas que estavam aí em cima, mano. Uia! Ó, galera, nossa plantação ainda vai levar um tempo. E Shake, toma conta da casa. Esse é o Shake ou o Tusk, velho? Ah, o Tusk fugiu, pode ter certeza. Então, Shake, olha a plantação e a casa, hein, velho. Nada de deixar um Creeper aparecer aqui perto da nossa casa. Ok, vamos lá, Edu. Preparado pra essa jornada que possa durar dias e até mesmo anos, velho? Vamos, né? Vamos. Tchau, casa. Tchau, casa aqui. Oxi! Uai, agora tá falando que nosso spawn tá apontando pra lá, velho.
Ele... Não, mas nosso spawn sempre foi lá mesmo. Ele não usa o spawn da cama, não? Não, ele usa o spawn de onde que a gente nasce quando a gente abre o Minecraft. Ah, eu achei que ele usava o spawn da cama, velho. Não, não, é só pra se localizar mesmo. Ah, outra coisa também, galera, muito importante. Vocês falaram pra mim que eu não preciso da maçã para o cavalo, porque a maçã serve pra curar a vida do cavalo, não pra domesticar ele. Pra domesticar é só ficando em cima. Então, ó, já encontrei um cavalo branco aqui, Edu. Nossa, tem muito cavalo branco. Vou pegar um pra mim. Ó, eu vou ver quem domestica primeiro, Edu. Our silver. Ai, puta. Foi. Nossa, como assim? Que sorte. Vamos ver se ele corre rápido, igual a galera falou mesmo. Ah, Edu, o que, que você acha da velocidade que ele tá andando, ó? Bosta. Vamos apostar uma corrida. Vem, Edu, vem comigo aqui, ó. Fica do meu lado. 3, 2, 1 e valendo, vai, corre. Ah, Edu, ó, mano. É só pular, ó. Vai pulando, vai chegando. Nossa, Edu, tô muito no desafio. Nossa, esbarrei em você, esqueci que aqui nessa versão esbarra. deve ser por isso que eu perdi. Tá, galera, ó, eu vou indo pra um pouquinho desse lado aqui, que aqui não tem tanta montanha quanto por aí. Mas o bom de ter um cavalo é que eu não fico com fome, né? Eu posso andar o tanto que eu quiser sem ficar com fome. E ele sobe os blocos todos pra mim, se eu tenho que ficar pulando. Eu só aperto pra frente e vai, mano. Ele vai andando por mim mesmo. É, agora eu estou com recalque, eu devia ter pegado o cavalo mesmo. Ó, a gente pode procurar alguma mina abandonada. Algo assim pra que você consiga encontrar também uma cela, né, velho? É, porque eu não tenho. Não ia adiantar nada ter cavalo, né? Ele não ia controlar ele. Ó, será que por aqui possa ter alguma mina abandonada? Não sei, tô com medo de ir pra lá. Olha, as flores agora estão muito mais bem posicionadas também, né? Tá ficando muito mais bonito. Tem um bioma só com flor, né? Ah, olha o tanto de flor que tem aqui. Aham. Que irado, velho. Nossa, eu vou pegar umas e vou levar pro meu amor. Nossa, é bioma de cascalho, velho. Edu, vamos tentar pegar a flint, velho. Pra gente fazer flecha. Tanto. É, nu. Nunca tinha visto, galera, tanto cascalho num lugar só. Vai, pega tanto. Peguei um. Eu tô pegando aqui, ó. Opa, a meta é pegar flint, velho. Sim, você tem pá? Eu não tô com pá. Eu tenho só uma de pedra que já tá quebrando. Ah, vai, Aí, outro flint, beleza. Ó, vou gastar a pá inteira aqui. Até pegar todos os flints necessários pra fazer... Acabou. Quebrou minha pá. Demorou muito. É, durou pouco tempo. Ó, mas você matou algumas galinhas ali no caminho? Elas droparam pena? Só uma. Tem que matar mais. É, se a gente encontrar a galinha novamente no caminho, então a gente para pra pegar elas. Aqui, ó. Ó uma aqui na frente, ó. Já encontrei uma. Vem cá, galinha. Tchau, desculpa. Não, eu quero pena. Eu não quero comida. Vai, galinha. Tem um monte. Aí, ó, dropou pena essa daqui. Vê se essa vai dropar pena também, Edu. Dropou. Boa. Tem carne. Legal. Eu preciso também pegar mais madeira, porque as que eu tenho aqui comigo estão acabando já. Nossa, essa nossa jornada, a gente mal saiu de casa e já acabou todos os recursos já, galera. Mas também a gente não pegou nada. É, a gente fez o básico do básico e tamo fazendo tudo com a galera acompanhando. Eu, Edu, eu quero encontrar algum lobo também pra eu domesticar. Tanto que eu tenho 3 ossos aqui comigo. Eu tenho 7, que se, também, se precisar, dá pra pegar uma manada inteira. Boa. Ó, Edu... Me dá aí as penas que você pegou. Tá aqui, ó. Cadê? É aqui, ó. Deixa eu colocar aqui a crafting table. Cadê? Ah, valeu. Obrigado. Joguei. Só uma? Não, tem 2. Ah, tá. 3 penas. Boa, galera. Agora a gente coloca aqui, ó, algumas penas. E aqui... Boa, fiz 14 flechas. Então eu vou trocar... Nossa senhora, olha aqui. O que, mano? Olha o tanto de galinha que tem aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só na minha vista. Nossa, é o bioma das galinhas. Ó, eu vou caçar uma, acertei. Nossa, eu gastei uma flecha à toa. Eu vou evitar não jogar em galinhas. Nossa, aqui a gente vai ter comida pra sempre, Edu, aqui, velho. Caraca, tá spawnando muita galinha ultimamente, né? Tá mesmo. Ó, consegui 4, 5 penas já. Beleza, boa. Ó, galera, esse bioma da areia que a gente escolheu, na verdade vocês escolheram e a gente veio pra esse lado, ele é muito montanhoso, velho. Eu não sei se pode ter algo da hora vindo pra essa direção. A não ser aquela caverna ali, Edu. Olha, encontrei uma caverna legal. Cadê você? Tô chegando, tô matando a galinha. Tá, eu tô indo na caverna. Será que meu cavalo consegue escalar essa montanha, galera? Ó, se ele subir a montanha, eu vou ficar muito feliz com você, cavalinho. Sobe! Não. Opa! Silver! Tô subindo! Cheguei! Ó, eu vou pegar a cela dele, porque pode ser que quando eu volte ele não esteja mais aqui. Oi, caverna.
Edu, tô vendo se eu encontro alguma mina abandonada, algo aqui pra você encontrar uma cela pra você também. Tô vendo, não tem nada, que só tem montanha. Aham. Eu tô subindo no topo pra ver se eu encontro alguma coisa também. Eu tô matando dois creepers aqui com flechas. Sai, creeper! Sai, creeper! Beleza, peguei pólvora também, o que é bom. Madeira, eu só tenho madeira pra fazer ponte. Aí tá muito escuro, galera. Pera que eu vou colocar as tochas que vocês vivem pedindo, ó. Pronto. Ah, ok. Tocha. Ai, sai, zumbi. Edu, dá TP em mim, por favor. Certeza? Ah, não. Vai andando aí. Vai se você encontrar algum. Vamos se dividir, a gente procura. Igual a Scooby-Doo. Eu tô subindo aqui a montanha, que já quase o topo dela. Ah, eu tô na esperança de encontrar algum. Não, não vai ter nada por ali. Ou eu vi uma teia. Sai, creeper. Não, eu não vi uma teia, galera. Foi falha, não engano. Ai, eu sei onde que você tá. Eu tô vendo você, o Link, aqui em cima. Eu tô em cima de você. Ó, que bom que eu peguei. Vou pegar um pouquinho de ferro também. Pra gente ter mais minérios, né? Quando... É, porque eu não tenho armadura ainda. É triste, deprimente. A gente não tá minerando tanto assim, ó. Opa, eu tô escutando aranha. Aranha é bom a gente pegar também. Opa, tá aqui, galera, ó. Ó, tem uma caverna por aqui. Tá ficando de noite? Tá ficando à noite? Tá ficando de noite, tá ficando perigoso. Nossa, e já tô vendo bicho. E eu tô na expectativa de encontrar uma caverna por aqui. Opa! Olha só, encontrei. Meu instinto Minecraft estava certo, tem uma aranha aqui em cima. Ai, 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 esqueleto também. Sai, esqueleto. Sai, esqueleto. Sai. Pronto. Ai, tem muita aranha. Nossa! Ai, caramba. Sai, aranha. Beleza. Nossa, ela pulou atrás de mim e morreu. Ó, Edu, consegui pegar duas teias, velho. Será que já dá pra fazer a cordinha que a gente quer? Pera, tô chegando em você. Eu tô passando pelos buracos. Nossa, tá indo muito rápido. É que eu tô dentro de uma caverna de... Nossa, galera, essa caverna é muito grande, velho. Ela tem vários lugares que dá pra ir, ela vai levando, né? Ela tem várias vertentes que dá pra sair daqui. Mas, ó, o bom, Edu, que eu tô minerando muito, velho. Muito, muito minério aqui pegando. E eu vou comer a primeira carne agora. Ó o bom do cavalo, que eu não gastei nada de comida. Então, eu tô precisando de um também. Ah, encontrei uma dungeon! Sabia! Vou dar TP. Vem, Edu! Nossa, vem, tem muito zumbi, Edu! Cuidado! Nossa, olha o Tusk indo pra cima! Vai, Tusk! Pera aí que eu vou colocar aqui, ó. Nossa, galera, eu tava muito na esperança de encontrar. Eu encontrei armadura pra cavalo, Edu. Só não tem cela. Ah, mano. Ah, ó. Não, tem uma. Boa! Ó, e tem semente de melancia, velho. Que da hora também isso. E dois discos de música. Legal. Essa musiquinha cat é a mais legal do Minecraft. Aham, eu também é uma das que eu mais gosto. A gente quebra o mob spawner ou deixa ele aqui? Quebra, porque tá na cena, não tá adiantando nada. As flechas hoje em dia não funcionam mais. Quer pegar essas pedras verdes, musgo aqui, ou não? Pra decoração? É, vai que a gente queira fazer algo depois com elas, né? Então a gente já tem algumas aqui comigo, velho. Pronto, Edu, agora nós dois podemos ter um cavalo, velho. E melhor ainda, cavalo com armadura de ferro, velho. Tem duas armaduras? Eu peguei duas, aham. Uhum. Que bom. Nossa, sabe quando você tá na expectativa e falar, eu vou encontrar uma dungeon e você encontra? Isso daí é sorte, cagada, da minha língua. Ó, eu vou tentar voltar pra um lado desse que eu vim da caverna. Me segue por aqui, Edu. Cuidado com a lava, cuidado com o Tusk não pular na lava, velho. Ah, ele vai pular, eu sinto. Cuidado, ó. Ah, tem mais ferro aqui, ó. Edu, se eu for deixando algum ferro pra trás, vai pegando, porque a gente vai precisar muito depois, mais pra frente, velho. Ok? Tá bom. Ó, era esse lado aqui? Não, não era esse lado, eu confundi. É o outro lado, Edu. Do outro lado tem uma... Deixa eu ver se é por aqui. É aqui mesmo, ó. Tem um buraco, uma cratera gigante, que pode ser que a gente encontre diamantes lá embaixo, velho. Eu tô querendo pular, o que você acha? Pulei. Melhor argumento, né? Ah, tô querendo pular, pulei. Nossa, sai, creeper. Não. Ai, não. Nossa, eu ainda dei duas flechadas na cara dele, velho. Não adiantou muito. Ok. Sabe um mob que eu ainda não encontrei aqui na série? Oru, opa. Um que eu tô sentindo falta. Ai, zumbi. Zumbi village. Não. Ô, Edu, a gente pode curar um village também, esses zumbis villages, velho. Como faz isso? Com maçã dourada e poção de fraqueza, velho. Nossa, eu nem sabia. Talvez eles vendessem o mapa pra gente, né?
pode ser, se a gente não encontrar os villagers, a gente pode curar eles pra que eles vendam, encontrem um tipo de village que venda isso pra gente. Verdade. Já tá vendo? Ó, é Edu. Desinformado. Aqui não vai ter mais nada, velho. Tem aero aqui, eu tô pegando aero pra mim porque eu não tenho armadura ainda. Uhum, não, é, vai pegando. Eu peguei aqui só nessa brincadeira 22 iron já. Tá, galera, eu vou voltar pra casa. Assim que eu e o Edu a gente voltar, a gente volta. Olha, galera, eu tava voltando pra casa e só porque eu falei, olha o que eu encontro aqui na minha frente. Edu, vamos lutar com ele? Ai, meu Deus, eu tô perto. Foi! Pra fazer uma... Meu não. Deus, bateu! Que louco! Me ajuda! Ai, me ajuda, Edu! Ele vai me matar! Nossa! Caraca, velho! Nós matou ele, nós foi esse pouco, todos. Não dropou nenhum Enderpeel. Nada? Tá, eu acho que tem outro aqui embaixo. Aqui não, aqui tem um zumbi. Sai zumbi, eu quero o Enderman. Ó, tem aranha também, Edu. Aranha que a gente precisa. Pera aí, coloca a tocha que a galera falou que fica muito escuro à noite. Ilumina! Sai, esqueleto! Toma, Edu, dá, cuidado, cuidado! Tô matando, tô limpando a área. Eu tô lutando com uma aranha aqui. Peguei teia. Beleza, era o que eu precisava. Cuidado, Edu. Tô chegando, tem um zumbi com espada. Nossa, um zumbi com espada de ferro. Olha lá, um esqueleto fugindo, velho. O Tusk botou correu. Pera, eu vou fazer uma moda. Não tem como. Nossa, boa. Cuidado, Edu. Cuidado, esqueleto. Pera. Ah. Nossa, errei muito essa flecha. Tá, Edu, vambora daqui. Tá muito perigoso, velho. Tá demais. Muito perigo. Tá, cadê a minha bússola pra eu saber qual lado é a minha casa? Eu tô perdido, galera. Ah, é pra cá, Edu. Nossa, a gente vai passar por uma aranha, por uma... Mano, por todos os monstros possíveis do Minecraft. Olha o tamanho dessa cratera aqui, velho. E tem... Só tem um bicho aqui. Nossa, tem uma bruxa ali, cuidado. Nossa, velho, olha isso, mano. Caiu um meteoro aqui. Aí, bruxa. Nossa, era um bom lugar pra invadir. Nossa, é um bom lugar pra gente fugir daqui, velho. Caraca. Ó, Edu, você quer encontrar um cavalo no meio do caminho pra gente pegar também ou não? Bom, por favor. Cadê o seu falando isso? Ah, eu deixei ele pra trás. Foi um cavalo de momento, eu só queria ele naquele momento. Ai, eu posso morrer a qualquer momento também aqui. Ai. Cuidado, cuidado. Não, não, uma vida e meia. Cuidado. Ai, corre. Ah, tá vindo, corre, Edu. Ali, o zumbi. A gente podia prender ele, mas será que ele morre com o sol? Não, mas ele pode despawnar, velho. Ah, meu Deus. Só que a gente vai precisar... Ó, vamos tentar trazendo ele. Vem cá. Ele vai morrer com o sol, mas a gente pode tentar trazer ele pro mais perto de casa possível, velho. Nossa, mas eu tô com medo do Tusk bater nele. Mas não vai não, né? Acho que não, hein? A não ser que você bata nele, ou ele bata em você. Ah, e agora tá aparecendo muito zumbi junto. É porque a gente tá andando muito devagar. Tá. Edu, ele tá indo na sua direção, velho. Ó, e eu vou tentar deixar ele preso aqui. Ó... Ele quebrou o bloco. Não, ele desvia, velho. Cuidado, Edu, não! Nossa, não vai. Não vai dar certo. A gente vai voltar pra casa, que lá na nossa casa mesmo... Ó, já tá ficando de dia, pelo menos. Ufa. Ó, Edu, quer pegar um cavalo, então, aqui pra você? Um pra mim e um pra você? Vamos. Eu vou tentar pegar aqui o branco de novo, ó. Vem, deixa eu subir em você, amigão. Vai, deixa eu subir. Aí, tô subindo. Eu tô tentando também, mas eles não querem, não gostam de mim. Eu tô pegando o branco de novo, velho. Vai. Ô, Pocotó. Pena que eu deixei o meu outro pra trás. Eu devo ter uns 40 cavalos espalhados nesse mundo. Ah, galera. Vamos tentar chegar à meta. Eu queria agradecer o último vídeo, que foram mais de 70 mil joinhas. Vamos tentar repetir a mesma coisa nesse vídeo. Aqui, Edu. Não, tem que chegar a 100. Tem que chegar a 100. 100 mil. 100 like. 100 mil likes, galera. Ó, tô dando uma flechada no Creeper que tá ali no fundo, só pra ele não ter perigo de vir pra cá. Aí, peguei. Tô, Edu, a armadura pro seu cavalo, ó. Vou colocar minha sela. Coloca aí. Pegou a armadura? Peraí, ele tá louco. Aí, pronto. Agora é perfeito. Boa! Pronto. Agora estamos... Agora a gente pode fazer uma corrida. Nossa, agora a gente pode sair e ir pro lado do pântano. Agora a gente tá preparado pra ir pro lado da madeira escura que a galera tinha escolhido. Olha, Edu, ele vai... Tá indo legalzinho esse aqui meu, hein, mano? Ah, meu também. Agora eu tô sentindo ele na velocidade. Pera aí. Nosso pulão. Pula! Vai, cavalinho, é pra cá, Edu. A nossa casa ali em cima, no topo da montanha, velho. Ai, tá pertinho, caramba. Aham, tá do lado. Galera, então a meta são 100 mil joinhas, família. A família Craft e os Breakmans juntos, como se será que conseguem chegar a 100 mil likes? Ó, Edu, eu vou ver se eu sei como que é o crafting da corda, velho. É difícil.
Ah, pronto, consegui. Não é tanto assim, não. Tem que fazer uma cerquinha agora pra ele ficar na cerquinha, quer ver? Eu vou fazer a cerquinha pra gente. Sabe o que eu tava pensando, galera? Em depois chamar o Jazz pra que ele... Uai, como é que faz a cerca? Nossa. Acho que agora tem que pôr um negocinho aqui. Não. Não, calma. Nossa, tinha tanto tempo que eu não fazia uma cerca no Survival, galera, que eu não lembrava mais nem que a vacatuça... Como que era? Aqui, ó, Edu. É aqui, ó. Pronto. Eu vou deixar o lado do meu. E... Não, na verdade, pus muito ruim. Vou pôr aqui, ó, pra gente poder ver eles daqui. Pode ser? Pode ser. Ah, tem mais machado? Tem. Vou quebrar esses daqui pra não ficar feio. Sei que nossa casa, galera, ainda ela precisa de alguns toques finais. Uns toques femininos aqui. Mas, ó, Edu, toma aqui a sua. Corda, pega ela aí. E vem pra cá. Pronto. Coloquei aqui, ó. O meu tá preso, velho. Esse é o meu. Uai. Cadê o meu? Ah, ele tá aqui. Pode prender. Deixa eu prender. Eu tô confundindo todas as cores. Eu olhei pra perinha dele e achei que era o meu, porque eu vi um lado branco dele. Aí, ó, pronto. Ah, galera. Pronto, galera. Agora, se vocês querem que a gente vá pra direção da madeira escura, eu perdi ela, né? No caso, é aqui. Coloquem nos comentários. Ela tá aqui, ó. Eu vou pegar ela aqui de volta, ó. Se vocês querem a direção da madeira escura com cavalos, coloquem nos comentários. Tamo junto, família. Um grande abraço. Fiquem com Deus e até mais. Tchau.